eu sou músico, sou compositor e vou falar um pouco para você de trilhas sonoras para cinema, televisão e multimídia. E aí, você tem um home studio? Fala a verdade. Eu também tenho. Aqui. Isso é uma coisa maravilhosa, né? Todos os músicos, né? Uma grande maioria dos músicos, você está me assistindo agora, provavelmente você tem um lugar para trabalhar, você tem o seu setupzinho básico para você poder fazer as suas composições, para você poder fazer as suas experiências, né? E depois levar para os outros músicos, ou enfim. Agora, no caso de trilhas sonoras, de todos os equipamentos, de todas as coisas que tem aqui, qual você acha que é o mais importante para você conseguir fazer boas trilhas sonoras e trabalhar nesse mercado? Você acha que é o computador? Você acha que é o compressor analógico? Você acha que é o teclado? Qual que você acha que é o que você acha que realmente que é mais importante para você ser bem sucedido e fazer uma carreira no mercado de trilhas sonoras? Eu vou te dizer, é gostar de cinema, cara. Tem que gostar de cinema, tem que conhecer cinema. Muito importante isso. A música para cinema, ou música para vídeo, ou música associada à imagem, ela tem uma estética própria, ela tem uma estética completamente diferente da música pop, da música instrumental, da música de concerto mesmo que seja. A música para imagens, ela tem as peculiaridades dela. Não adianta você compor uma linda canção com uma linda melodia, um lindo refrão, se isso aí não tiver nenhuma conexão com a imagem. Você tem que achar qual é a relação da música, qual é a relação do teu som com o que a imagem está passando. Você ilustrar aquilo que a imagem está passando, você está mostrando uma floresta, aí você faz uma música florestal, é uma utilização bastante redundante na música, não é isso que é necessário. E essa parte pode ser muito bem coberta pelo som direto. Se você tiver o som da ambiência da floresta, você não vai precisar que a música também seja uma música florestal, com aqueles caras fazendo essas coisas de percussão, essas coisas, não tem nada a ver. A música, ela deve, na minha opinião, ela deve mostrar justamente aquilo que a imagem não está sendo capaz de mostrar. Ela pode trazer uma emoção que só a imagem não está sendo capaz. Muito mais importante isso do que reforçar e ser redundante. O mercado audiovisual aqui no Brasil, ele é um mercado um pouco complexo, mas as coisas aqui no Brasil, elas são muito difíceis de entender. Eu tenho muita dificuldade, eu trabalho no Japão há muitos anos, tenho muita dificuldade de fazer com que meus clientes japoneses entendam por que aqui no Rio de Janeiro, sendo uma cidade tão grande, tão musical, só existe um estúdio de gravação profissional e de tamanho grande, que é a Companhia dos Técnicos. Todos os outros fecharam e não tem. Agora todo mundo grava nos seus home studios, eu não sei como é que resolve isso. Mas enfim, o que eu quero dizer é que o mercado brasileiro é um mercado que ele é muito peculiar. Nós somos um país enorme, temos um público muito grande, temos uma demanda muito grande, mas ainda não temos uma indústria de cinema profissional. A indústria de cinema ainda é uma coisa muito ligada a pequenos grupos. Então há o grupo da Globo Filmes, há o grupo do João Moreira Salles e as pessoas que são da área dele, da Videofilmes, e há umas outras produções independentes, há uns outros grupos independentes que não chegam, não é uma indústria como em Hollywood, por exemplo, né? Ou como na Índia também, que tem uma indústria certa. Por outro lado, aqui no Brasil nós temos a televisão muito forte. A televisão é uma área muito forte, não só a televisão hegemônica, como as outras televisões abertas, elas aos poucos estão tendo necessidade, estão produzindo novelas, estão produzindo programas originais que elas precisam de música. O que eu te diria é que esse mercado da música para imagens, ele é talvez dos poucos mercados profissionais que está em super expansão, porque não só para filmes, não só para programas de televisão, mas também para games, para instalações de artes plásticas. Existe um mundo de utilizações da música como suporte de outras artes, como suporte de outras manifestações artísticas.